Bom, né, gente? Eu voltei aqui com vocês. Hoje eu tô completamente desmaiado, mas o que eu posso dizer? Eu tô aqui. Aí, o que eu reparei do nada? Porque tá desse jeito o céu de hoje em dia. Cara, alguém me explica o céu de hoje em dia? É uma bodega, porque nunca dá pra se relaxar. Se alguém estiver na praia esse momento, se lascou, porque vai chover mais tarde. E tipo, eu não tô mentindo. E, gente, vocês vão ter que ver esses shorts que eu vou gravar agora. A maioria dos vídeos vai sair daqui às 7h01. 7h01. E o que eu queria gravar? Vai ser um shorts que no máximo eu vou gravar. Vai ser um shorts lindo, cara. Vai ser meu segundo shorts. Quem não assistiu o primeiro shorts, olha lá. E tipo, gente, eu tenho um negócio pra poder se inscrever. E quem se inscrever vai poder ser membro. Só ser membro. E vai ter os vídeos exclusivos antecipadamente, primeiro do que todo mundo. Quem é inscrito vai ter que ver os vídeos depois. Então, vai ser bem moleza. Aí dá pra você assistir os vídeos antecipadamente. Nem sei mais falar. Antecipadamente. Nem consigo mais falar, gente. Tô tão alegria. Mas hoje vou gravar os shorts. Vai ser muito legal. Vou até posicionar a câmera. A câmera não, o telefone. Tem que gravar aqui, gente. Que ele vai ser muito ruim. Aí. Agora que eu tô gravando, vocês esperam uns 5 minutinhos, sei lá. Vou pausar. Eu comendo meu limão. Sem fazer careta. Oh. Não tá? É meio azedo. Tô sabendo fazer umas caretinhas só pra eu poder enganar vocês. E eu tô falando sério. Pra criança, assim, que já é acostumada com limão, essas coisas, assim, eu gosto de limão. Já quando eu vejo alguém comendo limão, vixe Maria, dá um pedaço. Comer minhas duas partes. Calma aí, que essa parte foi um pouquinho azeda. Vou até apertar. Vou pegar. Calma aí. Próximo limão, gente. Tô com medo. Jesus, me ajuda, por favor. Próximo limão. Eu coloquei sal. Gente, não morde limão, não. Vai ficar azedo demais. Gente, vai ter um vídeo aqui no canal. Vai ter um vídeo de eu andando de bike mostrando pra vocês. E vocês não perceberam?
Meu, tem gente que come comida muito estranha. Dupla. Eles, tipo, McDonald's, ele tá meio maluquinho porque eles inventaram um hambúrguer duplo. E pra que disso? Também aqui no canal vai ter um desafio em família. Algum dia. Gente, é um vídeo que vocês podem fazer em casa. Mas fica perto dos seus pais, que você começar a não gostar, dá pra eles. Se eles gostarem, que é azedo demais. Já comi 2. Tive a parte 2 e a parte 1. Não. Tive a parte 1 e a parte 2, que é hoje. Além de ser bem ruim de chupar, o pior é morder. Vocês devem estar se perguntando, Davi, por que você tá suando desse jeito? Davi não, né? Sei lá. Na verdade, Dark. Né, Dark? Por que você tá desse jeito? É que eu tava jogando futebolzinho de olho fechado. Também vai ter uma série de futebol. Na verdade, uma série não, um compilado. Ou eu posso transformar aquele compilado em um short. Será muito maluco. Porque vai ser um short. Vai ser um vídeo em 1 hora, não? Então não vai poder ser short. Nossa, cara, dá vontade de pegar no chão agora. Agora que eu chupei muito forte. Lasquei. É isso, gente. Mr. B.